Informações. Credibilidade. Acorde bem informado. No ar. A Hora da Notícia. Olá, bom dia, mais bom dia mesmo. Sejam todos muito bem-vindos a mais uma edição do Jornal A Hora da Notícia. Bom dia, Assis. Bom dia, região. Chegamos ao vivo nesta segunda-feira, começando mais uma semana para você aqui na Difusora e no portal Assis City com o Jornal A Hora da Notícia. Nós estamos ao vivo nesse dia especial, Dia dos Namorados, dia 12 de junho de 2023. Um grande abraço para todos os namorados nesse dia especial. Nós estaremos juntos pela próxima uma hora para você ficar sabendo tudo o que foi destaque no final de semana e tudo que vai repercutir na imprensa local e regional no dia de hoje. Então eu te convido a estar comigo aqui no HN na próxima uma hora. A partir de agora, me deram ok aqui o pessoal da produção, eu já estou ao vivo com o HN em todas as multiplataformas. Eu estou ao vivo a partir de agora na Rádio Difusora de Assis, AM1140. Estou ao vivo também com você a partir de agora no som digital difusoraassis.com.br. É a sua rádio. Eu também estou na sua rádio pelo som digital do app Difusora. Você pode digitar Difusora Assis lá no seu telefone celular e pode baixar o app. Rádio Difusora está para você nas multiplataformas, como também estou na tela, em vídeo, na transmissão em TV para você do Assis City, em parceria com a Difusora, no Facebook e no canal do YouTube. Você já segue o Facebook da Rádio Difusora? Você já segue o Facebook do Assis City? Então vai lá, é importante para a gente, para fortalecer o nosso trabalho. Por falar em fortalecer, compartilhe aí o vídeo, deixe seu comentário, aumente o volume do seu rádio. Vamos juntos conhecer os destaques de hoje. Jovem morre em acidente com três veículos em vicinal. Homem morre após briga com o irmão. Suspeita é que vítima tenha infartado. Mulher é presa após matar o marido com uma facada durante briga. Após 8 dias, maracaense desaparecido é encontrado. Voz sem Assisense vence por 3 a 0 e garante liderança no Grupo A do Campeonato Paulista. Veja tudo o que rolou na primeira edição da Festa do Milho de Florínia. Tudo isso e muito mais você confere agora no Jornal A Hora da Notícia. Já está no ar para você pelas multiplataformas da Difusora e do Assis City. A apresentação, Jerônimo Paes. Reportagens de Giovana Machado. Edição de áudio e vídeo, Gilberto Vinícius. Com direção de Bruna Fernandes e Jerônimo Paes. Bom dia, Assis. Bom dia, região. Agora 7h08. Estamos ao vivo para você. Vamos falar sobre a previsão do tempo. O pessoal já está falando, Jerônimo, vai fazer frio. Vai, não adianta. Eu falei que não ia chover e que agora a semana dá uma mudada. Mas vamos começar com o estado de São Paulo primeiro, aqui pela medição do IPMET Radar. A previsão do tempo para o estado de São Paulo, válida para hoje, dia 12, tá bom? Céu parcialmente nublado, sem previsão de chuva no período. Ventos de quadrante norte fracos a moderados. Deixa eu só ver esse mapa que o Gilberto Vinícius colocou na tela, que é o seguinte: essa previsão que você está vendo aqui é de segunda a quarta-feira. Então começa dia 12, vai para o dia 13, vai até o dia 14. Esse mapa do Gilberto está com chuva. Eu falei assim: ah, não vai ter chuva, porque é segunda-feira. Porque presta atenção. Nesta segunda-feira, para o estado de São Paulo, uma nova frente fria avança pelo oeste e sul paulista, mudando a condição do tempo sobre o estado. Com isso,
a previsão é para o aumento na nebulosidade com chuvas e trovoadas isoladas no decorrer do período. Essa condição de instabilidade permanece sobre o estado entre terça-feira e quarta-feira. Você conseguiu entender? Então, o tempo muda em todo o estado de São Paulo, segundo a previsão do meteorologista Zildene Pedrosa de Oliveira Emídio, do IPMET Unesp, que é o Centro de Meteorologia de Bauru. Vai mudar o tempo a partir de amanhã no estado de São Paulo e quarta-feira, com chuvas mais generalizadas que atingirão todas as regiões paulistas. As temperaturas confirmadas entrarão em declínio. Então, para você que está esperando frio, vai fazer frio mesmo, confirmado pelo IPMET, tá? Pelo estado de São Paulo. Hoje, segunda-feira, ainda tem um resquício. Eu acho que é só para sair para o pessoal jantar, né, Júlio? Acabou a janta, pagou a conta, já vai esfriar, né? Aí você esquenta do jeito que você achar melhor. É isso, tá bom? Aí vamos para a previsão do tempo. Você gosta, né, Gilberto? A previsão do tempo para a cidade de Assis nessa segunda-feira. Jerônimo, vai chover? Não é pouco, não. A previsão do tempo está mostrando uma chuva de 30 milímetros. É amor com água. É isso, né? E é uma beleza. Eu acho que as mulheres ficam pensando, olha, hoje é dia dos namorados, vou preparar meu cabelo, né? Minha maquiagem, minha roupa para sair com o meu príncipe. Aí chove. Aí o cabelo já dá aquela arrepiada, a maquiagem já dá aquela borrada e já molha lá a barra da calça ou da saia. É duro, né? Chuva atrapalha para quando você quer sair para algum lugar. 30 milímetros hoje, 90% de probabilidade. Em Assis, a mínima hoje 16 graus, tá? A máxima deve bater 27 graus em Assis. Sol com muitas nuvens durante o período, período de nublado com chuva a qualquer hora. Ventos de 13 km por hora. Sol nasceu às 6 horas e 58 minutos. Deve se pôr às 17 horas e 44 minutos. Estamos na lua minguante, certo? Vamos lá para a previsão para essa terça-feira. Terça-feira, mínima é de 13 graus, tá? Chuvoso durante o dia. Deixa eu ver aqui. Estou falando para Assis e serve para a região. Amanhã tem previsão de uma chuva de 25 milímetros. Mínima de 13. Quarta-feira, mínima também de 13 graus. Tem previsão de 25 milímetros. Gente, se chover tudo isso que está a previsão, 30 hoje, 25 na quarta, 25 na terça. Vamos ver na quinta aqui, aproveitar. A mínima é 12 na quinta-feira. Tem previsão de chuva? Tem. 10 milímetros na quinta-feira. Na sexta-feira, coisa despinguela, como diria um amigo meu. Não tem chuva na sexta-feira, só que a mínima na sexta vai ser de 9 graus. Aí, Sr. Gilberto Vinícius, aí é duro, não é? O que você acha? Sábado, fora esse segunda, no outro sábado, no final de semana, né? Para ser melhor. Sábado vai ser 8 graus, no outro domingo 10. Então, assim, é quinta, sexta e sábado, tá caindo a temperatura, tá bom? Quem gosta de frio aí para tomar sopinha? Gente do céu, né? É duro, hein? Gente, eu não gosto de frio. Então tá bom. Cândido Mota, hoje, segunda-feira, predominante ensolarada, com máxima de 28. Palmital, 16 graus, também tempo ensolarado, tá bom? Deixa eu ver aqui. Isso, sem chuva. Não, tem chuva, principalmente pro fim da tarde em Palmital. Maracaí, predominantemente ensolarado, com mínima de 17 também. Aqui tá falando que tem chuva em Palmital mais pro fim da tarde. Palmital não, Maracaí, me perdoe. Paraguaçu Paulista, 18 graus, também tempo ensolarado, mínima 17, máxima 28, 18 graus agora. Deixa eu ver, previsão de chuva também para o fim da tarde. Pedrinhas Paulista, 17 graus, máxima de 26, também previsão do... Tá estranho porque a previsão do tempo está mostrando que tem chuva no fim da tarde, depois sai um solzinho antes de anoitecer e volta a chuva. É só para pegar a gente na rua, né? Itarumã, também tempo ensolarado, máxima será de 28, também com chuva mais para o fim da tarde. Você está ouvindo Jornal Hora da Notícia. Eu vou falar do noticiário, mas eu vou soltar essa piadinha, essa piadoca do Gilberto. O Gilberto falou assim, Jerônimo, falei, oi Gilberto, solta essa que é boa. Falei, qual que é? Hoje o dia está igual ao Titanic. Falei, por que, Gilberto? Ele falou assim, porque tem muito amor
e tem muita água. Meu Deus do céu. Ah, eu gostei. Não, internamente eu estou rindo muito, internamente. É que eu não posso rir na frente das câmeras. Mas foi boa, viu, Gilberto? Você criou agora? Criou agora, assim, rápido, assim? É? Porque o Titanic afundou, tinha muita água e tinha um amor da Rose. É como que é o nome do Leonardo DiCaprio? Eu não lembro o nome do Leonardo DiCaprio, mas sei que a mulher é Rose, que ele ficava gritando, Rose, Rose, nunca esqueço, no cinema Cine Piracaia, no telão, Rose. Falei, meu Deus, que triste, todo mundo chorou, né? Era só a Rose ter estendido a mão, gente, né? Mas o diretor não quis, tá bom. Então tem água. Hoje, dia dos namorados, a La Titanic. Meu Deus, 17h15, ó, daqui a pouco eu tenho uma homenagem para minha sogra, hoje é aniversário da minha sogra, gente. Eu faço o meu jantar de Dia dos Namorados com a minha sogra. É. Não tem nem jeito de dar uma escapada, porque eu tenho que ficar com a minha sogra. Então tem que levar ela para passear. É. Então, Dia dos Namorados, para mim, é com a minha querida e linda sogra. Hoje é aniversário dela, eu vou ter uma homenagem com uma música maravilhosa que eu separei para ela. Né, Gilberto? Mas daqui a pouquinho. Ó, jovem morre em acidente com 3 veículos na vicinal entre Quintana e Borá. Tem imagem, Gilberto, do veículo capotado. Um jovem de 18 anos morreu em um acidente envolvendo 3 veículos na estrada vicinal que liga Quintana a Borá na tarde da final da sexta-feira. Segundo a Polícia Civil, Rafael Novaes França, ele viajava de Quintana quando bateu na lateral de um caminhão que seguia no sentido contrário. Olha a situação que ficou o veículo, gente. Com o impacto da batida, a vítima perdeu o controle do carro, que capotou e em seguida bateu em outro caminhão, que também viajava na pista contrária. Infelizmente, o jovem morreu no local. Os motoristas dos caminhões não sofreram nada. E a Polícia Civil investiga as causas do acidente. Que triste, né? O Gilberto está mostrando a imagem aí desse carro, né? Todo destruído, uma coisa assim impressionante, muito triste mesmo tudo isso aí, de um acidente de estrada. E quanto que a estrada, né, tem deixado sequelas muito tristes para as famílias aí, tá? Então esse jovem, apenas 18 anos de idade, quer dizer, novo de carta, né? Novo, às vezes nem tinha tanta experiência em rodovia, mas acabou se envolvendo e acabou falecendo. Vamos girar, tem mais notícias chegando. A notícia acontece a qualquer momento. E claro, nós estamos sempre preparados para informar você em primeira mão. Você sempre bem informado com o Jornal Hora da Notícia. Eu tô ao vivo. Isso. Ó, o Mohamed Marcel, nosso ouvinte, escreveu assim. Bom dia. Bom dia, Mohamed. Por gentileza, informa o Departamento de Trânsito para reforçar a sinalização de saída do posto Tucumã. Não está bem sinalizado e podem ocorrer acidentes. Tucumã, Gilberto, ajudei do Patarumã aqui. Não, onde que é o Tucumã? Eu sou péssimo. Tucumã é aqui do outro lado da pista, lá, não é? Aqui na indo para Tarumã, na SP-333? Eu acho que é. Olha como a gente está mais perdido que segue em tiroteio. Eu vou passar para o... Normalmente, o Alcides Martins, ele é ouvinte assíduo da Rádio Difusora. O Alcides, o Mohamed Marcel está pedindo aí para o Departamento de Trânsito reforçar a sinalização na saída do posto Tucumã. Eu não sei se é de jurisdição do Departamento de Trânsito, eu só pertence à rodovia, né? Que ela é pedagiada. Vamos ver. Vamos ver se ele responde a gente aqui, tá bom? O pessoal está dando parabéns para minha sogra. Manda parabéns para minha sogra Maria Helena, a Laia. Ela fica toda feliz lá assistindo. Ela fica assistindo a gente lá. Hoje é aniversário dela, daqui a pouco eu tenho uma música, uma homenagem para ela. Uma singela homenagem, né? Aqui do genro. Querido e amado genro, tá? Ó, homem morre após briga com o irmão. Gente, vocês querem saber dessa situação? Que situação triste, né? Tá no portal Assis City a matéria. Homem morre após briga com o irmão. A suspeita é que a vítima tem um infarto. Teve um infarto, é isso? A matéria do Assisit diz que uma equipe da Polícia Militar atendeu uma ocorrência de briga entre irmãos que resultou na morte de Jonas Domingo Duarte, de 51 anos de idade, aqui no bairro Vila Souza, na cidade de Assis. Ele está na tela para você aí. Os policiais chegaram primeiro ao local e acionaram o SAMU
para prestar assistência médica. Chegando ao local, o médico constatou que a vítima já estava sem vida e informou que o possível motivo do óbito seria um possível infarto que aconteceu durante uma briga entre ele e o irmão. Olha que tristeza, gente. Segundo informações, os irmãos discutiram e em dado momento partiram para uma luta corporal. Segundo relatos, tá? Diante da situação, foi acionada a Polícia Civil com a presença do delegado Dr. Lincoln Amorim, que compareceu ao local juntamente com a equipe da Polícia Científica. O irmão foi conduzido ao plantão policial, onde prestou depoimento. O delegado plantonista registrou a ocorrência de morte suspeita e liberou os envolvidos. O advogado Valdir Carlos compareceu ao local e acompanhou o desdobramento do caso na Central de Polícia Judiciária, que é o CPJ aqui da cidade de Assis. Durante a ocorrência, uma faca alegadamente empunhada por Jonas Domingo Duarte foi apreendida e apresentada como evidência pelas partes envolvidas. O caso segue sendo investigado pela Polícia Civil de Assis. Que tristeza uma notícia como essa, né? É uma vida que vai embora, mas segundo relatos, né? Essa briga a gente não sabe o motivo. Foi apresentada uma faca, tá? Pelo advogado, tá? Aqui, que segundamente, alegadamente, estava sendo empunhada, né? Pelo Jonas Domingos Duarte. Segundo relatos, que isso a Polícia Civil que vai investigar agora para saber. Né, para até alegar, acho que é como defesa do irmão, né, que ficou, sobreviveu, que o irmão estava com uma faca, pode ser isso, a linha de defesa, mas como o outro irmão, o Jonas Domingos, que faleceu, não está aqui mais para contar a versão da história, precisa entrar a Polícia Civil nisso daí. Mas é triste, a pessoa se numa briga com o seu próprio irmão, brigar com o irmão já é duro, né, já é uma situação muito complicada. Aí você brigar e durante a briga você ter o resultado de um infarto e o teu irmão morrer, cara, deve estar sendo uma tristeza agoniante, né? Um sentimento às vezes muito ruim por parte do outro irmão, né? É bem complicado. O teu irmão morreu do quê? Ah, morreu porque nós brigamos e ele infartou. Porque o infarto ele é provocado por uma questão muito traumática, um nervoso excessivo, a pessoa passa mal e infarta. Que tristeza. Olha, é uma ideia tão triste a gente contar aqui, uma situação tão triste, que a gente até faz o alerta. Eu sempre aproveito aqui o Jornal da Notícia, porque eu sei que a nossa audiência é muito grande na Difusora e na Cicite. Não vai fazer isso, brigar com o teu irmão, com a tua irmã. Não vai brigar com ninguém, né? Mas se você brigar com o teu irmão, com a tua irmã, é pior ainda, porque você tem um pai e uma mãe que vão entristecer mais ainda. É duro, tá? Que sirva de lição. Eu não sei se serve, mas que sirva de lição para muita gente, porque infelizmente um irmão foi embora, foi sepultado, e o outro irmão agora vai responder um processo e pode até ser preso por causa disso. Você está ouvindo Jornal Hora da Notícia. 7h23, ó, hoje é dia dos namorados. Daqui a pouquinho não vamos falar do dia dos namorados. Hoje é dia... Quem que é o seu par perfeito, hein? Ó, o Elso, tá? O nome do ganhador da nossa promoção é Elso, né? Em alguns momentos eu falei, até Elso não é. Depois ele mandou uma mensagem pra gente, né, Gilberto? O Elso Freire, de Cândido Mota, foi o vencedor da nossa promoção na sexta-feira. Ele ganhou aqui pra sua esposa um vinho, né? Champanhe, um kit, como que é, Gilberto? Um espumante, né? Foi lindo, maravilhoso, do pessoal do Santiago Vino. E a esposa Vera Lúcia, né? E o Elso Freire, ele não conseguiu vir buscar na sexta-feira. E ele vai vir buscar provavelmente hoje, né, Gilberto? Ele falou que quer conhecer a Rádio Difusora, ele é de Cândido Mota. Ele falou que quer me conhecer também. O Gilberto me passou a mensagem. Eu fiquei até emocionado, Elso, com a mensagem que você mandou aqui. Pelo amor de Deus, meu garoto. Ele falou, eu quero ir no horário para conhecer o Jerônimo. Então ele vai vir hoje no período da manhã aqui na emissora, a gente mostrar a Rádio Difusora para ele, né? E a gente bater um papo
tomar um café ruim do Gilberto junto aqui. Mas olha a mensagem que ele mandou para a gente aqui, eu vou ler para você. Ele escreveu assim, né? Sou o Elcio Freire de Cândido Mota. Fiquei muito feliz por ter ganhado, porque eu admiro muito o Jerônimo. Ele é nota mil. Desde quando morava no sítio Água do Macuco, ouço a Rádio Difusora. Vocês são especiais. Parabéns para você. Eu quero conhecer o Jerônimo. Ele é meu ídolo. Ô, louca, Elcio! Pelo amor de Deus, meu garoto, vem aqui tomar um café com a gente aqui na Rádio Difusora, bater um papo, você conhecer os estúdios aqui centrais da Rádio Difusora, conhecer Gilberto, Vinícius, conhecer toda a equipe Difusora. Nossa, fiquei. O Gilberto que me mandou a mensagem, falou: ó, o ganhador de Cândido Mota, pô, recebi com o maior carinho. Elcio, obrigado pelo carinho, tá dando muita moral, meu filho, calma, né? Você vai ver, mas você manda. Porque assim, o pessoal cria uma expectativa na tela. Aí agora que chega pessoalmente, né, Gilberto? Uma decepção do tamanho do mundo. Fala, ah, você que é o Jerônimo? Ah, tá. Vai ser diferente na tela, né? Ah, no rádio parece melhor. Que isso, tá bom. Ó, o clima é descontração e o clima é de namoro. Nem para todos. Certo, Gilberto? Porque uma mulher foi presa após matar o marido durante uma briga. Ela deu uma facada nele. É isso, eu tenho uma foto e quero agradecer o pessoal do Passando a Régua. Tá aí para você até o logo deles aí. Tá a foto da vítima. Morreu, gente. Olha, no dia dos namorados nós vamos dar essa notícia. Cuidado aí, campeão de audiência. Cuidado se você estiver aprontando alguma coisa. Vai cantar gostoso, hein? Gente do céu. Ó, foi em Santa Cruz do Rio Pardo, foi palco de uma tragédia familiar. Foi ontem, domingo, na véspera, hein, dia 11, quando uma mulher, cujo nome não foi divulgado pela polícia, ela foi presa após matar o próprio marido. O marido chamava Deusdete Francisco da Silva, de 44 anos. Deusdete. O crime ocorreu na residência do casal, localizado na rua Nicolau Zacura, na Vila Saúl. De acordo com informações obtidas pelo site Passando a Régua, junto aos policiais militares que atenderam a ocorrência, a briga entre o casal teve início por volta das 11 horas da manhã de ontem e teria sido motivada por questões fúteis, né? Revelando um histórico de discussões entre os dois. O que parece que os dois brigavam por nada. Sabe aquele casal que briga por nada? E acaba dando tragédia, uma hora vai, né? Uma hora dá coragem, uma hora o capeta sapateia, sabe? Aí a faca entra. Durante o conflito, o que aconteceu? A mulher desferiu uma única facada no peito de Deusdete, o qual não resistiu ao ferimento e veio a óbito no local. Apesar do trágico desfecho, o que aconteceu? Ela deu a facada no Deusdete e eu acho que bateu aquele sentimento, falou, moça, ele vai morrer. Aí a própria mulher acionou a polícia e solicitou o socorro do SAMU. Os paramédicos, ao chegarem à residência, constataram o falecimento da vítima. E os policiais detiveram a mulher no local e a encaminharam para o CPJ, aqui de Ourinhos. Ela vai passar por audiência de custódia hoje. O corpo de Deusdete foi recolhido e transferido para o ML. Segundo os relatos policiais, o casal já era conhecido das autoridades locais devido a frequentes desentendimentos e discussões. Ó, a gente está tendo várias questões aqui. Ó, discussão, gente. A gente falou desse caso aqui da cidade de Assis, dos dois irmãos, que um morreu de infarto, por discussão. Esse casal aqui acabou, a mulher matou o próprio marido por discussão. E segundo o boletim de ocorrência, por discussão fútil. Quer dizer o quê? Por nada. Qual que é o motivo? Nada. Agora a polícia vai dar continuidade à investigação para esclarecer os detalhes do crime, incluindo o motivo exato que desencadeou, né, tudo isso aí. Gente do céu, que triste. Ó, serve de lição, né? Se você for ver, serve de lição, porque mais uma discussão e briga. Então, para de brigar. Ó, discutindo o trânsito, discutindo os lugares também é perigoso. Tem gente maluca, mas não tem pouco, não. Mas tem muita gente maluca. Depois da pandemia, parece que aumentou, né, Gilberto? Ninguém está batendo bem. É isso. Todo mundo está dando um atravamento no Windows aí, porque está demais mesmo. Nossa, morrer por discussão de fúria. Deu a facada e, pela que consta no BO, ela se arrependeu. Ela mesma liga para o SAMU. Pessoa desespera, dá na hora do sangue nervoso. Sabe aqueles 5 minutos? Deu 5 minutos, ela foi dar uma facada no Deusdete. O Deusdete morreu na frente dela sangrando. Nunca mais vai esquecer. Vai ser presa, condenada e não vai esquecer nunca mais que matou o próprio marido.
Jornal Hora da Notícia. Difusora e Assisite, juntos pela informação. E quem estava desaparecido, apareceu. Isso, a gente anunciou aqui, apareceu. Após 8 dias, maracaense desaparecido, encontrado, e família agradece a ajuda, viu? Agradece você que está na Rádio Difusora e aqui do portal Assisite também. A busca por Rodrigo Domingos Rualdo, de 31 anos, que havia desaparecido no começo do mês, chegou ao fim. A sua família entrou em contato com o portal Assisite para compartilhar a boa notícia de que ele foi encontrado e já está junto com seus entes queridos. Rodrigo saiu de casa no dia 1º de junho, informando que faria uma viagem. Mas desde então, seu paradeiro era desconhecido, deixando sua família e amigos preocupados. Ele tinha sido visto pela última vez na rodoviária aqui de Assis, após sair de Maracaí, e posteriormente foi avistado no posto Paloma, em Santa Cruz do Rio Pardo. E aí aconteceu, após dias de apreensão, uma pista indicou que Rodrigo estaria se dirigindo em direção a Bauru. Felizmente, ele retornou para casa em segurança, trazendo alívio aos familiares e amigos. Os detalhes sobre como ele foi localizado e os motivos do seu desaparecimento não foram divulgados para a família. Ué, não foram divulgados. Só que é o seguinte, eu vi aqui com a impressão, é só uma impressão do apresentador que está aqui, né? No conforto do ar-condicionado e bebendo café ruim de Gilberto e aguinha gostosa. É o seguinte, ele avisou que ia viajar, certo? O nosso querido aí chegou para a família e falou assim, gente, é o seguinte, o Rodrigo Domingo falou assim, galera, vou viajar. Aí a pista é que ele foi para a rodoviária, rodoviária de Assis. Bom, tá dentro do normal, né? E aí ele é encontrado depois do posto Paloma, em Santa Cruz do Rio Pardo. Tá no itinerário, tá indo para algum lugar. Aí ele falou que ia para Bauru. Aí passaram 8 dias e ele voltou. Então assim, como eles não explicaram nada, eu não sei que tipo de relação, o que acontece, né? A família não explicou nada. Mas eu achei uma coisa tão natural. Desde quando eu li a primeira vez a notícia aqui, que o pessoal da produção me passou, ele falou assim, pessoal, eu tô indo... Porque quando alguém desaparece, é assim. Desapareço. Sumi. Né? É igual aquelas mães quando brigam com os filhos, você lembra? A frase de mãe é assim, o dia que eu sumir, vocês vão sentir falta de mim, lembra? Quer dizer o quê? Quer que ela vai desaparecer, vai sumir. Ele não, ele avisou que... Só se ele tem alguma questão que a gente não sabe... Aí trouxe, né, uma maior preocupação para a família. Mas eu achei esse caso tão normal, porque o cara que vai desaparecer não avisa. Mesmo que eu chegar para o Gilberto e falar, Gilberto, eu vou sumir, mas eu vou aqui na rodoviária, eu vou viajar, já eu volto. Ué, o Gilberto falou assim, ele falou que já volta. Mas ele falou assim, ah, mas o Jerônimo está passando por uma situação que não sei se volta. Aí tudo bem, é diferente. Eles não quiseram explicar, mas nós noticiamos, importante que o Rodrigo voltou para Maracaí. Jornalismo é a informação que liga as pessoas ao mundo. E nós nos ligamos a você. Jornal Hora da Notícia. Olha, notícia triste, né? Fiquei chateado, eu não conhecia pessoalmente, mas todo mundo falava muito bem. Agora, às 7 horas e 32 minutos, eu vou falar sobre a morte do doutor, né? O médico, o cirurgião, doutor Sandro Antônio Trovo, em Cândido Mota. Tem imagem dele, né, Gilberto? Tá aí. Gente, mas como ele era querido e conhecido, né? Ele morreu na manhã de sexta-feira. O médico cirurgião Sandro Antônio Trovo, de 57 anos de idade, aqui no município vizinho de Cândido Mota. A prefeitura de Cândido Mota emitiu uma nota de falecimento em suas redes sociais, lamentando a perda. Dr. Sandro atendia na UBS Central e na Santa Casa de Cândido Mota, sendo reconhecido por sua competência em diagnósticos e cirurgias. O prefeito Heraldo, enfermeiro que trabalhou com o Dr. Sandro, lamentou sua morte e destacou sua competência profissional. Heraldo expressou solidariedade à família enlutada e a todos afetados pela perda desse querido médico. Que tristeza, né? Nossa, mas deu uma repercussão tão grande nas redes sociais, nas emissoras, né? A morte dele era uma pessoa muito querida, né? Eu não conheci ele pessoalmente, mas já tinha ouvido falar. Então a gente anuncia aqui até como registro de uma homenagem, porque um médico... Sempre parece que faz parte da família, né? Ele que é um cirurgião, quantas pessoas não passaram pelas suas mãos, né? E sempre muito competente, muito gentil, e infelizmente ele faleceu e a gente comunica aqui na Difusora e no Assisite através do Jornal Hora da Notícia. Você está ouvindo Jornal Hora da Notícia. Ó, daqui a pouquinho eu tenho Festa do Milho de Florina, eu tenho Olha o Gol! Olha o gol! Rapaz, 3 gols do Vossi. O Vossi ganhou e o terceiro gol é uma pintura.
O terceiro gol no Tunicão ontem foi uma pintura. Daqui a pouco eu vou mostrar os gols ao vivo e a cores para vocês. Você vai ver o gol aqui, tá bom? E deixa eu só falar um pouquinho do Dia dos Namorados. Alô, você que é Dia dos Namorados, o que acontece? Ah, eu tenho dicas para um relacionamento conjugal duradouro. Gilberto, é agora, meu garoto. Eu vou passar dicas. Hoje é Dia dos Namorados. Eu quero passar a dica para você que quer ter um relacionamento duradouro. Vamos lá. Alguns itens, cláusulas, itens para você manter bem aí o seu relacionamento, certo? Se você está casado, se você está namorado, né? Aqui é mais para casado, né, Gilberto? Pelo que eu vi aqui. Se você está namorando, está no tico-tico no fubá, sei lá. Mas presta atenção aí, porque isso é importante, né, Gilberto? Aí depois você tica aqui e vê qual que é. Pera aí, ó. Evite ao máximo discutir, procure dialogar. Se a discussão acabar acontecendo, deixe o outro ganhar. Ah, mas não tem graça. Tem graça, Gilberto, deixar o outro ganhar, meu Deus do céu. Sempre que a conversa se encaminhar para a discussão, deixe que o outro tenha a palavra final. Poxa, que história é essa de deixar o outro ganhar a discussão? Mas tudo bem, aqui eu estou só como papel de apresentador. Não busque erros que já ficaram para trás. Acaba gerando mais mágoa, frustração e ressentimento. Pô, é tão gostoso falar do pecado. Tá bom, não pode. Não pode, Gilberto. Não fique irritados ao mesmo tempo. Não pode ficar irritado. Mas tem coisa mais gostosa do que você irritar os outros? Nossa, hein, Gilberto? É uma delícia isso aí. Você irrita a Bianca, que eu sei. A Bianca já me contou que você irrita ela, você tem prazer de irritar ela. Ela fala assim para mim, Jerônimo, o Gilberto, ele tem prazer em me irritar. Eu falei, calma, não é assim, Bianca. Não vá dormir com ressentimentos. Procure resolver tudo no mesmo dia. Dormir com ressentimento afasta o casal. Quem nunca dormiu de costas um para o outro? Hã? Hein, Gilberto? Ou no sofá? O sofá tem que ser bom para dormir. Não acorda no outro dia, né, Gilbertão? Você já dormiu no sofá, Gilberto? Não? A Bianca já? Não. No colchão, no chão, já dormiu? Colchão do chão é a melhor opção. Você põe o colchão no chão, mete uma pressão. Aí você acorda de manhã tossindo. A friagem do chão, né, gente? É? Ó. Quer dizer, gripe. É, mal. Não, mas de coxinho para o outro, aí você passa o pezinho gelado para ver se alguém faz paz, né? Aí você dorme de costas um para o outro, você passa o pezinho assim, né? Aí, se a pessoa, aí é um indicativo se a pessoa quer fazer as pazes. Se ela quer fazer as pazes, ela passa também o pezinho. Se ela não quer, ela recolhe. Aí você fala, ah, também não recolheu? Ah, recolheu o pezinho, também não vou recolher, não quero mais. Aí pronto. Ó, diga pelo menos uma palavra de carinho por dia. Ah, olha, palavras de carinho. Há várias formas de expressar seu amor, mas ouvir coisas bonitas e agradáveis faz bem ao relacionamento. Um outro que eu acho legal que os homens sempre fazem. Isso aqui é dos homens no relacionamento. Admitir os erros. Ué, o que eu sei, no relacionamento, os homens é assim, né? Admitir os erros. Passe por cima do próprio orgulho e admita seus erros. Além de ser uma atitude honesta, você estará incentivando que o outro tenha a mesma atitude. Evite a falta de atenção. Muitas vezes a rotina diária faz com que crie atitudes automáticas. Ah, aqui está dizendo o seguinte, Gilberto. Faça amor. Olha que palavra linda. Pode parecer óbvio, mas muitas pessoas têm desculpas frequentes para não fazer amor. Tipo cansaço, estresse, dor de cabeça, filhos e preocupação com o dinheiro. Então, hoje é dia do amor, Gilberto. É o dia do my love. Isso. E cadê a foto da minha esposa? Põe a foto da minha esposa aqui. Para homenagear todos os casais, eu vou colocar a foto da minha querida esposa. Já fiz lá na rede social a homenagem. Aqui! Aí o meu par perfeito. Ju, beijo no seu coração. Te amo, tá bom? Hoje, hein? Hoje tem jantar, hein? Hã? É hoje. Jantar com a sogra, né? Tá aí a minha esposa, linda, maravilhosa. A quem eu li aqui, ó. Que é o artigo aqui que eu li sobre como ter um casamento duradouro. Eu e minha esposa, nós estamos juntos há 25 anos. Nós fizemos as contas hoje. É o 25º dia dos namorados que nós passamos juntos. 25º. Verdade. É muito tempo, né, Gilberto? Você vai comemorar 10 anos de casado, né, Gilberto? Agora? Tá preparando, vai recasar, que fala, para ganhar mais presente, né? É um sem vergonha. Ó, o Ju, beijo no coração, hein, Ju? Ó, não vai dormir com ressentimento, não fique irritado, tá? Não busque erros que ficam para trás.
Evite o máximo discutir. E se a discussão acabar acontecendo, deixa eu ganhar. Ah, eu falei, ué, é assim, não é? Deixa eu ganhar. Está escrito aqui, então eu estou falando para minha esposa, deixa eu ganhar. Somos competitivos, né? Meu amor, beijo. Eu e a Ju hoje nós vamos jantar juntos. Isso, juntos mesmo, isso. Junto com ela que está aqui na foto, que é a minha querida sogra. Está aí a minha sogra, a minha família linda, meu pequeno Davi Luca. Está aí também minha sogra, Maria Helena, né? Hoje ela está fazendo aniversário, mais um dia de aniversário da minha sogra, linda, que eu amo de paixão. Tem mais foto da minha sogra? A minha sogra, quem não conhece, ela que é a dona da lasanha, ela que faz a lasanha. É isso, né? Ó, minha sogra, Laia querida, você ocupa um posto especial na minha vida e não poderia ser uma pessoa melhor. Parabéns, minha sogra Maria Helena. Eu agradeço demais a Deus por ter entrado para sua família e ter feito minha vida se tornar muito mais leve e feliz. Você é uma mãezona para mim, Laia. E eu não sei nem como retribuir todo o carinho, o amor e o cuidado que você faz comigo. Tá bom? Todos os momentos você sempre cuida muito bem de mim e me trata como um filho. O filho homem que você não teve, mas eu tenho certeza que você me trata com todo esse amor. Eu te desejo, viu, Laia, aqui na Difusora e no Assisite, faço essa homenagem para você, muita saúde e muitos anos de vida, mesmo você sendo minha sogra, né? É, diz que sogra não pode chamar esperança, Gilberto. Sabe por quê? Porque esperança é a última que morre. E aí, uma Laia não. A Laia, eu quero que fique a Laia, é o amor da minha vida, tá bom? A Laia é o seguinte, a Laia não largo, não troco por nada. Não troco. Essa aqui é o amor da minha vida. E aí o que acontece? Eu tenho uma música que eu separei para minha sogra. Só que a minha, assim, como não tá difícil achar música, o cantor vai dizer que tem dois tipos de sogra. Você entendeu? Lógico, o meu tipo de sogra é o melhor. Mas tem uma sogra que não é boa também. Mas é uma homenagem singela à minha querida sogra. Eu gosto da minha sogra, mora no meu coração, mas vou contar as ruindades da sogra do meu irmão. Eu gosto da minha sogra, mora no meu coração, mas vou contar as ruindades da sogra do meu irmão. Me dou bem com a minha sogra, nunca tive empecilho. Mês passado ela me deu metade do seu auxílio e ainda falou pra mim que me considera um filho. Meu irmão falou assim, a minha sogra é malvada. Não gosto daquela velha, nunca me ajudou em nada. Sogra é igual a batata, as boas tão enterradas. Minha sogra no almoço bota pra mim macarrão. Um frango bem temperado com muito arroz e feijão. Faz um prato caprichado e entrega na minha mão. Pobre do meu irmão, sua sogra fez um almoço. Botou somente farinha e um feijão velho insosso. E disse, tu tá no lucro que cachorro come é osso. Eu falei pro meu irmão, a minha sogra é fiel. Eu gosto bastante dela, pra ela tiro o chapéu. Quando ela morrer já tem sua morada no céu. Meu irmão falou assim, pois a minha é ruim demais. Não gosto daquela véia, não tem um dia de paz. Não manda ela pro inferno com pena do Satanás. Eu falei pro meu irmão, a minha sogra é feliz. Pois sempre foi bem cuidada, igualmente a uma atriz. Tem os dentes bem juntinho e branquinho da cor de giz. Tá aí, homenagem linda, linda, maravilha. Minha sogra é a primeira, tá, gente? Pelo amor de Deus, né? A tua qual que é, Gilberto, na música? A primeira também, óbvio, a primeira, óbvio. Laia, beijo no seu coração. Eu, gente, eu tenho o presente de comemorar o Dia dos Namorados jantando com a minha sogra. Isso o quê? É fácil, é mole ou não? Ei, Laia, é hoje, hein, Laia? Tem presente, hein, Laia? Tá chegando o presente, encomendei. Não chegou ainda, não, chegou. Vou entregar hoje. Presente bom, hein? Não é lembrancinha, não. Presente bom. Vai ter festa? Vai. Vai ter chapéuzinho? Não sei. Tá?
tá bom? O pessoal tá mandando um monte de abraço aqui pra Laia, obrigado. Vai mandando que ela ama ler, ela fica lá toda emocionada lendo as mensagens lá. Gilberto, tem gol! Olha o gol! E o Voss, hein? O Voss e a Cizense ganhou de 3-0 e se garantiu aí na liderança do Grupo A do Campeonato Paulista. No primeiro tempo, o Voss abriu o placar através de uma cobrança de pênalti certeira, colocando em vantagem no confronto. Tem gol, Gilberto, é de pênalti. Tem narração. Pessoal, oh, quero agradecer e parabéns, pessoal da Federação Paulista de Futebol, que passa o jogo no YouTube, no canal da Federação, e tem até um narrador que é gente boa demais. Muito bom. Narra. Luquinhas, autorizado. Ele correu... Partiu, bateu! Gol! Do Vossi! Luquinhas, Luquinhas, Luquinhas! O papai Luquinha! Faz o seu primeiro gol com a camisa do Esquadrão da Fé. Bateu perna direita no cantinho. O goleirão Henrique até foi nela, Jean. Mas ela foi bem no cantinho. O Vossi abre o marcador aos 40 minutos do primeiro tempo. Tá na frente. Retomando a liderança. Vossi na frente. 1-0, Luquinha. Papai é o nome dele. Legal. E tem 1-0. Aí tem o segundo gol. Bonito, o terceiro gol é maravilhoso. Eu vou mostrar o terceiro gol. Gente, agora o segundo gol do Vossi, que ganhou a partida por 3-0. Isso, jogando em casa no estádio de Tunicão. Ganhou por 3-0 do Fernandópolis. Vai pro segundo gol, Gilberto. Vamos pro gol. Olha a recuperação de bola do Luquinha. A enfiada pro Taylor. Se ele chegar primeiro, vai levar perigo. Taylor dominou, vai pintar. Taylor! Gol! Estreia marcando gol! Estreia marcando gol e gol importante! Aos 29 minutos o Vossi aumenta o marcador, vamos ver na repetição. Aí ó, bola perdida, o Luquinha recuperou, colocou na frente pro Taylor que ganhou no corpo. E aí tocou de perna direita na saída do goleiro, aumentando o placar pro Vossi, Jean Taylor! Taylor é o nome dele, 2-0! A gente vinha falando, né, o Taylor... Se precisar que ele drible, se precisar que ele dê um passe, que invente alguma coisa, ele não vai fazer porque ele é o centroavante raiz, é o centroavante brigador. Brigador, chegou agora e fez o gol. Mas agora, gente, todo mundo de pé, porque que gol foi esse feito ontem no estádio Antônio Viana, Tunicão, no 3-0. Presta atenção num contra-ataque e, como diria o narrador, com nojo ele encobriu o goleiro. Escanteio cobrado curto. O chute de perna direita do Hanisson, se ele cai, hein? É, rapaz, agora tem o contra-ataque time do Vossi. Olha a enfiada de bola pro Brian. O Vossi pode anotar o terceiro gol. Vai pintar o terceiro. De cavadinha! Contra-ataque puxado pelo João Silveira, enfiada de bola pro Brian que dominou. Aí eu pensei, ele vai tocar? Não, ele humilhou. Uma cobertura, uma cavadinha espetacular do camisa 20 do Vossi, Brian. O Vossi aumenta, Jean. Que golaço, aço. Gostei desse narrador, hein? Com requintes e crueldade. Aço, aço, aço. Gostei. Pô, é um espetáculo a transmissão da Federação. Pô, legal, a gente pode assistir o Vossi na tela grande. Gosta de assistir o Hora da Notícia, pode assistir o jogo do Vossi, tá bom? E para, ó, esse terceiro gol tinha dois jogadores a menos o Vossi, né? Um saiu machucado, se não me engano, e o outro brigou, tomou um cartão amarelo. Acho que um jogador chamado Rodrigo. Arrumou uma confusão, uma fumaça lá.
e foi expulso. Mas que, ó, que coisa, hein? Gente, que fase do Vossen Assisense. Juntou as duas equipes, tá vendo? Juntou as duas equipes, o dinheiro chegou, porque não dividiu a verba, e aí o que aconteceu? Tá aí o resultado em campo. Mas, por falar em futebol, a gente, o Assis tem um goleiro que joga na Europa, já jogou no Flamengo, jogou em outras equipes também. Eu tô falando do Paulo Vitor, o Paulo Vitor Vidotti, que é assim, uma humildade. Ele tá rodando toda a região aí com o seu projeto PV48. Ele esteve na última sexta-feira aqui na cidade de Assis. E ele recebeu uma linda homenagem. Eu quero aqui destacar o trabalho do César Nunes à frente da Secretaria Municipal de Esportes e do prefeito José Fernandes. O que acontece? E ainda não foi entregue a galeria de homenagens aos esportistas, desportistas de destaque da cidade de Assis, aqui na reforma do ginásio Gema. Como ele é um jogador profissional, ele está em férias agora aqui no Brasil, porque ele joga na Europa. Então ele esteve aqui. Então aproveitaram para abrir essa galeria com o Paulo Vitor. Eu quero que você olhe as imagens. Que linda ficou a placa de homenagem que foi instalada no Gema para o goleirão Paulo Vitor. Quem fez a homenagem? Prefeito José Fernandes. Na verdade, o Jerônimo, é o mínimo que nós podemos fazer para com o nosso embaixador, né, que é o nosso Paulo Vitor, nosso querido Paulo Vitor. Que ele, de uma forma muito carinhosa, há muito tempo, tem uma parceria enorme com o município e tem um programa denominado Projeto PV48. Né? O Paulo Vitor tem sido parceiro enorme e hoje nós temos essa condição de dizer, olha, está transformando a vida de milhares e milhares de crianças. Né? E nós, nessa vinda aqui ao Brasil, ele que joga no exterior, nós não poderíamos perder essa oportunidade de homenageá-lo ele aqui, nessa praça esportiva que nós temos, tão importante, tão tradicional, que é o ginásio Gema. E o nosso secretário de esportes tem feito um trabalho de resgate da memória, de valorização a esses grandes atletas que ainda estão na ativa. E hoje nós estamos proporcionando ao Paulo Vitor e à sua família, né, uma singela homenagem, colocando aqui um grande quadro, contando um pouquinho a história desse grande homem, desse grande atleta, dessa grande pessoa, desse grande ser humano que se chama Paulo Vitor. Paulo Vitor, a gente vê aqui a placa de homenagem, a gente vê recortes da sua vida. O que passa na sua cabeça essa lembrança de ser homenageado na sua cidade? Olá a todos os amigos de Assis, da Difusora. Feliz, eu acho, porque quando resgata a tua memória daquilo que você viveu, aquilo que é real, acho que isso aí sempre traz algo, emoções boas no coração. Eu fui criado em Assis, tive a minha infância toda aqui, saí do Assisense para o Flamengo, então a minha história é vinculada à cidade de Assis em todos os aspectos. E é uma homenagem que eu acho que, como eu digo, são homenagens em vida que marcam o nosso coração, marcam a nossa mente, vai ficar guardada na memória. Agradeço demais a Prefeitura de Assis, José Fernandes, mais uma vez, a todos os secretários, como eu digo sempre, ao Aref, vice-prefeito, ao Cezinha, secretário de Esportes, porque o que eles têm feito por Assis não é só o PV. O PV, sim, é uma coisa que a gente busca, né, através do futebol, trazer muitas crianças para estar ocupando seu tempo, estar competindo, mas é através do esporte que eu vejo essa movimentação, as pessoas tendo uma interação bem maior. E aqui não se joga só futebol no Gema, né? Se joga várias modalidades. Então, prefeito, parabéns, porque é o que eu sempre digo e gosto de enfatizar, que o PV ele existe por sua causa, né, na cidade de Assis, e pelo seu esforço também por trazer essa parceria e abranger para tantas crianças na cidade de Assis. Obrigado, e quem tem a ganhar são as crianças de Assis. Esse é um exemplo para as crianças, tem seu projeto voltado para a questão infantil. Vale a pena acreditar numa trajetória de um menino que sai de Assis e conquista o mundo através do futebol? Eu digo que o maior exemplo que eu tive foi uma mãe, que há seis anos foi o início do PV48, e eu falei que se de todas as crianças, uma saísse das ruas, tivesse uma boa ainda, ela falou que o filho dela estava se formando e só falava do PV48, que foi o maior orgulho dela, que foi onde ele começou a trilhar o caminho e estava num clube de futebol. E isso aí para mim foi a maior gratidão dessa mãe, porque eu sempre digo que não vão sair 100, 200, 300 jogadores, mas que eles entendam a prática do esporte e para levar para a vida também. Jornal Hora da Notícia. Difusora e Assis City, juntos pela informação. Gente, vocês não conhecem o Paulo Vitor pessoalmente? Que cara especial. Ele é humilde, mas humilde assim, no nível hard. Porque ele é rico demais, primeiro, né? Rico. Importante, ídolo do futebol. Jogou no Flamengo.
joga em times da Europa, gente. E tipo, tudo sabe, jogador mala, jogadorzão, não é. É uma humildade, ele pega na mão de todo mundo. Ah, você vê com as crianças. O que aconteceu na Unesp, né? Da onde ele saiu no Gema, ele foi para a Unesp, porque teve lá a criança do PV48. Gente, é uma humildade. Ele passou em Palmital também com o prefeito Luiz Gustavo. Gente, o que é aquilo? Né? Passou em outras cidades, também acho que Pedrinhas ele passou, né? Com o Fred Nicolau. Ah, é diferenciado. Parabéns, viu, o Paulo Vitor? Parabéns pela sua humildade. Porque muita gente sobe na cabeça, né? Ah, tem gente que joga no amadorzão aqui. Joana, que não é um jogador profissional? Não tem? Tem um amigo nosso, amigo meu do Gilberto, que ele joga muito bem aqui no amador, né, Gilberto? Aí o cara vai andando na pontinha do pé, filho, na Avenida Rio Barbosa. Né? Mais um pouquinho de autógrafo. Tem uns caras mala, né? E o Paulo Vitor não é isso. Ah, ó, eu vou daqui a pouco festa do... Gente, que festa do Mini Florino. Daqui a pouquinho matéria especial da Giovana Machado, a jornalista C-City. Claudinei dos Santos. Bom dia, Jerônimo. Todas as horas da notícia. Augusta Carvalho. Bom dia, Jerônimo. Bom dia. Jerônimo, feliz dia dos namorados para você e para a Ju. Obrigado. Obrigado. O que mais? Vamos ver. Antônia Marceli. Bom dia, Jerônimo. Bom dia, Assis. Bom dia, ex-sogra Wanda. Antônia está mandando abraço para a ex-sogra dela, Wanda. Vilma Maria. Bom dia, Jerônimo. Bom dia. Andréa Rolf está aqui. Tereza Marim. Roberto Nogueira. Como está, meu sócio? A Andréa falou assim, estamos precisando de chuva, o tempo está seco, Jerônimo, muita sinusite, gripe, resfriado. Verdade, sinusite é o... Né? Maria Francisca Parra está aqui também, quem mais? Silvana Valov. Andréa, parabéns para sua sogra, ela deve estar doida lá, hein, Gilberto, nem dorme lá, hein? A CJ Vive, é isso? Bom dia. Que isso, meu, não sei quem que é, CJ, bom dia. O Mohamed, a gente falou aqui da reclamação dele lá do Posto Tucumã, né? Maria Roque. Bom dia, Jerônimo. Abençoada segunda-feira. Feliz dia dos namorados para você e sua esposa e a todos os ouvintes de Cândido Mota. Obrigado, Maria Roque. Linda Pereira está aqui também. Silvia Giancarelli. Parabéns, Maria Helena. Edna Pavanelli. Bom dia, Jerônimo. Deus abençoe. Diamantina. Edna, meus parabéns para sua sogra. Muitos anos de vida. Ah, você aguenta mesmo. Ah, eu nem vou dar presente para ela. Ah, o presente já é a nossa homenagem aqui na Hora da Notícia, né, Gilberto? Vou cancelar o presente. Já comprei, vou devolver. Ah, mas eu parcelei, gente. E agora? Edna Pavanelli está aqui com a gente. Elaine Elaininha também. Marina Teixeira, parabéns para sua sogra, Jano. Parabéns duas vezes por ela ter um genro abençoado. Obrigado. A Marina Teixeira que participa com a gente na Quinta Igreja, na transmissão, né, Marina? Deus abençoe. Carlos Eduardo nos Estados Unidos, Claudineia Santilli, Marinês, bom dia, feliz dia dos namorados e um beijo para o meu mozão, o Gilmar Longo, te amo, mozão. Ai, Marinês, sempre te fazendo uma homenagem aqui, parabéns. Denner Lima, grande Jerônimo, tive o prazer de conhecer você aqui em Palmital, é Denner, parceiro, Denner é parceirão nosso lá em Palmital. Santiago Vino, bom dia, uma boa semana. Santiago Vino que deu aqui o mimo para a gente sortear. O Elcio vai vir buscar hoje, né, Gilberto? Vamos tirar foto, porque amanhã eu mostro o Elcio aqui na Hora da Notícia. Marina Ferraz, bom dia, boa semana. Silvia Helena, bom dia, boa semana. Marina Teixeira, Jerônimo, quinta-feira estava no mercado e teve uma briga feia. Sabe por quê? Por causa de uma caixa de idoso. O caixa preferencial de idoso. Eu estava no meio da briga, af, só por Deus. O pessoal briga mesmo, né? Por causa de caixa, né? De idoso, preferencial. Não, clima tá. Briga para qualquer coisa. Marinês, parabéns para sua amada sogra, Jerônimo. Lucimar Souza Dias. Bom dia, menino de ouro. Ótima semana para todos nós. Vani Feliciano, Ivone dos Santos, Roberto Nogueira. Bom dia, parabéns, muitas felicidades. Ah, minha esposa aqui, te amo, meu amor. Feliz dia dos namorados. Ah, que legal, tá vendo? Também tá aqui. Meteu um te amo aqui, Gilberto. Hã? Tá vendo? 25 anos juntos. Meteu um I love you. A Juliana falou, kkk, tá bom. Eu não sei o que que é, mas ela falou que tá bom. Ela falou pra mim hoje, minha esposa, falou assim, Jerônimo, meu amor, fique tranquilo, hoje é com a mamãe. Falei, opa, que beleza, quer dizer o quê? Vai pagar a fatura hoje, hein? Eu só vou de acompanhamento, é isso? Só vou pra bater palma e cantar parabéns? Ah, que beleza. Me chama que eu vou, hein? Sei não, mas hoje eu acho que vai rolar um tio Thor. Sei não, ela canta parabéns e diz que o parabéns é de graça, não cobra?
Ah, Daniel Lima falou assim: olha como a sua sogra é chique. É linda. Minha sogra. Silvia Helena, Jerônimo, parabéns pelo aniversário da sua sogra. Muitos anos de vida, saúde para você. Maria Helena, dá um puxão de orelha no Jerônimo se ele não cuidar de você. E dá uma risada. Olha, se tem uma coisa que eu cuido é da minha sogra. Essa aqui. E arrumo briga por causa dela ainda, né? Os outros brigam com ela, eu brigo também. Nós somos assim. Laia. Maria Helena, ela tá gada bola fora. Um dia eu vou contar umas bolas fora dela que ela dá, gente do céu. Juliana Paz, parabéns, mãe, te amo. Valdemar Nonato, bom dia, Jerônimo. Aqui eles guardam o dia dos namorados, é feriado. Ah, em Portugal é feriado. É uma boa, né, Gilberto? Porque a gente tem que se preparar. Dia dos feriados, as mulheres têm que dar aquela arrumada no look para festejar um dia, né? Senão vai tudo trabalhar, chega no dia correndo, né? É verdade. Vilma Aparecida, bom dia. Felipe Antônio, ô Felipe da Quinta Igreja, bom dia, meu garoto. Cristiane Pereira Couto, abraço para sua sogra, desejo a ela saúde e felicidade. Valeu. Conceição Marzola, Lorival Elias, mandei uma foto do meu par perfeito. Tem uma foto aí, Gilberto? Tá no WhatsApp do Lorival, que mandou o par perfeito dele. Vê para mim. O Daniel Lima falou Paulo Vitor. Paulo, deixa eu ver quem. Ô, meu Deus, saiu aqui, gente. Eu perdi tudo. Ah, Paulo Pedroso, o judô foi mais uma vez medalhista, mas ninguém fala nada. Ô Paulo, me perdoa, Paulo. Ô Paulo, vamos entrar em contato com o Paulo? Paulo, vamos fazer uma matéria especial, vamos trazer aqui. Gente do céu, é verdade, é uma falha nossa, Paulo. Eu peço perdão para você e para todos da equipe aí, tá bom? É, o tempo passa, é tão corrido, mas a gente vai falar. Me perdoa. Derner Lima, grande Paulo Vitor. A minha sogra escreveu, ela não está aguentando. Maria Helena Pereira Lina. Obrigado, Gê. Deus abençoe, gostei da música. Deus abençoe a todos. E Gilberto cortou uma parte da música ainda. Deus abençoe a todos que estão me homenageando. Amo. Imagina. Nossa, ela vai printar e vai mandar para as irmãs dela. Ih, né, Gilberto? Vai contar para todo mundo, para a vizinha. Ai, ai, o meu genro contou lá na TV, lá uma homenagem para mim. Todo mundo me ama. Né? Certeza. Aguenta minha sogra hoje. Lucimar Souza Dias, parabéns para sua sogra. Olga Boico está aqui também. Fabiano Moretti, ô Fabiano, eu acho que eu vi você na rua, hein, Fabiano? Eu dei um tchau, acho que era você. Era ou não era? Vilma Maria, feliz dia dos namorados para todos. Flávio Primo, está aqui, Cidinha Casari. A Gisele Reinoff, bom dia, feliz dia dos namorados para todos, em especial para o meu eterno namorado, esposo Aguinaldo. Amo muito, são 10 anos maravilhosos. Ah, que legal. Então tá aqui, ó, o Aguinaldo, então, a Gisele Reinoff mandando 10 anos. Tá feita a homenagem. Ah, e tem gente que mandou a foto, manda aí a foto. Aí, mandando bitoca. Você que tá no rádio, ó, esnobou, meu garoto. Ele, o nosso querido, mandou foto pra gente e falou assim, ó, meu par perfeito tá aí, Jerônimo. Val, o Lorival mandou pra gente aqui, bitoca, que garoto esperto, ó. Falou assim, vem aqui bem, vou tirar uma foto, vou mandar pro Jerônimo, mas dá um beijinho aqui, ó. Delícia, é isso aí. Tem mais uma? Marco Aurélio. Ah, o Marco Aurélio, nosso ouvinte, Marco Aurélio. Com a esposa Kátia. Alô, Marco Aurélio, alô, Kátia, meu par perfeito, mandaram fotos, que legal. Aí, ó, tá com cara de evento de igreja, não tá, Gilberto? Encontro de casais de igreja, tá com cara, né, que o pessoal decora para tirar aquela fotinha gostosa. Ah lá, ó, que legal, parabéns, aí o pessoal celebrando o dia dos namorados, que legal, eu gosto disso, é isso mesmo que a gente tem que fazer, deixa eu ver aqui. Ah, deixa eu ver, eu perdi, gente, as mensagens aqui. O Gilberto, a gente precisa arrumar esse Facebook aqui, né, e o Tops, porque eu perco tudo aqui. Flávio Primo, lembra que eu falei? Ah, parei na Gisele Reinoff, né, que é do Aguinaldo, isso, voltei. Valéria Pires, bom dia, Jerônimo, quero desejar um feliz dia dos namorados para o meu esposo Gustavo Camilo. Ô, Valéria, legal, Gustavo Camilo e Valéria, parabéns, dia dos namorados aí, comemora, né? Ah, como fala, o dia dos namorados, Gustavo Camilo, boa. A Juliana escreveu assim, Jerônimo, meu amor, você é um presente de Deus para mim. Vai custar caro isso aqui, Gilberto. Elogio assim do nada, hein? Vai custar caro. Ó, quem mais? Janete Evangelista, bom dia, Jerônimo, e toda a equipe difusora. Feliz aniversário para sua sogra.
Ah, o Vossen ganhou mais uma 3-0, Edgar. Edgar Breda escreveu aqui. Mostramos até os gols. Olha o gol, olha o gol. Mostramos o gol. Quem mais está aqui comigo? Fabiano Moretti. Manda um abraço para minha namorada, Ana Júlia Rodrigues Moretti. São 19 anos de união. Que legal, Fabiano e Ana Júlia. Parabéns aí, comemora hoje. Ô, Fabiano, põe a mão no bolso aí, meu filho. Tira o escorpião de dentro e vai que vai. Ó, Gustavo Ronce, bom dia, meu irmão Paquitão. Ah, saindo de Alphaville agora. Merci Fex, parabéns. Grandiosa Laia, sogra do Jerônimo. É isso mesmo. Ficou bonito o Laia, o jeito que você escreveu aqui, Merci. Sinei Lourenço, o judô representa mais a CIS, mas é esquecido porque tem foto no zap, mas não mostra. Tem foto no zap aí, Gilberto? Ô, Sinei, você mandou em qual zap, meu filho? Aí o Gilberto disse que não tá. Tá? Calma, não fica bravo com a gente, não. A gente vai mostrar. Vamos fazer uma matéria especial sobre isso, tá? Sinei, eu peço desculpa também para você, tá? E para quem ficou triste aí, mas a gente vai mostrar. Cristiane Pereira Couto, feliz dia dos eternos namorados. Lá se vão 28 anos juntos. Te amo, Thiago. Ah, Cristiane mandou. Ah, é o que é o pessoal do vino, não é? É, pessoal do vinho, que legal. Boa. Tá. Ó, o pessoal mandou um monte de mensagem, mas eu tenho que uma matéria especial vinda de onde? De Florínia. Giovana Machado, jornalista Cicite, mostrando como que foi a festa do milho em Florínia. Aqui ao meu lado, o prefeito Duda de Florínia. Prefeito, mais um sucesso da cidade de Florínia, né? É, exatamente isso, né? Graças a Deus, é uma noite linda, uma noite maravilhosa. E aí você está vendo o sucesso, né? Toda a região aí compareceu nesse momento, nessa noite. A gente fica muito grato, né? Muito feliz por o sucesso. Muito bacana, muitas entidades participando. As pessoas trazendo as suas famílias para visitar a nossa família. Então, eu quero, nesse momento, agradecer a todos, a região inteira aqui, Florínia, Pedrinhas, Cruzália, Terumã, Assis, tem o pessoal de Londrina, Marília, né? Isso a gente fica muito comovido, fica muito feliz de poder receber todas as pessoas aqui na nossa cidade de Florínia. Nós estamos acompanhando, né, esse trabalho da Prefeitura de Florínia em promover eventos aqui. E é sempre muito bem organizado, o pessoal com mesas, né? A estrutura é muito boa. Fala um pouco disso pra gente, prefeito. Qual que é a importância? É, exatamente, né? Porque a pessoa sai de casa, ela quer um pouco de conforto, né? Então a pessoa quer segurança, quer conforto, ela quer ser bem atendida, ela quer um lugar limpo, né? Nós temos os banheiros totalmente limpos, fica com pessoas limpando toda noite. É, tem um pessoal da estrutura dos parquinhos, o playground, para receber as crianças. Temos a estrutura com algodão doce, pipoca, temos bastante segurança. Né? Quero até aproveitar esse momento e agradecer também a Polícia Militar do Estado de São Paulo, que está aí presente no nosso evento. Então, assim, a gente precisa, aos poucos, né, tá mostrando para todos da região, mostrando para nós mesmos que a gente é capaz. E a gente precisa muito de receber os turistas. O município de Florínia, como eu já disse várias vezes, mais de 50% da arrecadação própria do nosso município é de fora. Né? O nosso município, a economia que gera do município é do turismo. A gente tem maior fonte de emprego no município de Florínia é o turismo. Então nós precisamos fomentar. E aos poucos, tenho certeza, com a bênção de Deus, nós vamos chegar lá e vamos conseguir. E esses eventos não param por aqui, né? Vocês já apresentaram aí uma programação extensa para todo ano, né, de 2023. Tudo já pensado e organizado, né, prefeito? É, exatamente, né? Eu não sei nem te dizer quantos eventos tem esse ano, mas são vários. Temos mais eventos no mês de junho, no mês de julho. Nós temos dois eventos grandes, inclusive a festa junina, que acontece dia 28, 29 e 30 de julho, 31ª festa junina. Logo no começo de agosto, nós temos o Barretinho, né? Que é um rodeio feito dentro do próprio município aqui, bacana também. Depois nós vamos ter os Jogos Universitários do município de Florínia, né?
temos corridas de bicicletas, de bike. Então, assim, temos as festividades de final do ano, que são vários shows aqui, três shows grandes, para receber todo o pessoal. Então, realmente, estamos com a agenda aí para 2023, extensa de shows, né? Em relação também à feirinha, porque a gente precisa receber as pessoas. Florina precisa muito de você. É isso mesmo, precisamos de vocês aqui no nosso município. Primeiramente, quero agradecer vocês do Assistite por estar aqui com a gente. Para a gente é um prazer enorme, porque é um canal de comunicação muito importante na nossa região. Eu que sou, né, um amante da comunicação, e assim, é muito importante. Dizer da nossa primeira festa do milho, foi preparada com muito carinho, especialmente para a nossa população e para todos que visitam a nossa cidade. Então é a nossa primeira edição e tenho certeza que a galera vai gostar e a gente vai poder fazer várias e várias outras vezes a nossa festa do milho, né? Ítalo, eu dei uma volta por aqui e só tem coisa gostosa, né? O comércio local está apoiando esses eventos da prefeitura, né? Trazendo aí seus quitutes, seus produtos para serem vendidos aqui, né? Na verdade, assim, a nossa feira, ela é feita totalmente pelo nosso comércio local. Então aqui a gente faz o convite a todos e todos a gente cede, né, a prefeitura, a gente comprou as barraquinhas personalizadas e aí para poder atender essa galera. E a gente faz tudo certinho, convida eles e eles vêm toda a feirinha e também agora na festa do peixe que teve e agora hoje na nossa festa do milho. Então assim, a gente movimenta, né, o comércio local, o objetivo é esse. Que a economia possa melhorar cada dia mais através desses eventos, através dessas ações. E a gente foca também, né, na questão do turismo, que é trazer mais gente conhecer Florínia. Né, o prefeito já falou, né, sobre os quatro condomínios que nós temos às margens do rio, e isso é muito bom para a gente. E a gente precisa valorizar. Né, e é isso que nós estamos fazendo. Esses eventos que tragam mais gente e possam melhorar cada dia mais a vida da nossa população, né? Através da geração de renda e também de emprego. Ítalo, vocês estão aí concorrendo, né, ao prêmio de top destinos turísticos, isso já é um reconhecimento, né? Ser indicada duas categorias já é um reconhecimento para a cidade. Na realidade, é a primeira vez que Florínia participa do top destinos turísticos do estado de São Paulo. E a gente está concorrendo, na realidade já até finalizou a votação, que é o atrativo pesca e também é cultural. Né? A pesca, né, todo esse rio que a gente tem por aí, e também cultural, que é a nossa Folia de Reis, que é uma das mais tradicionais, não só do Vale do Paranapanema, mas também do estado de São Paulo. Então, segunda-feira, dia 12, vai sair, né, o resultado a partir das 10 horas, que nós vamos acompanhar pelas redes sociais. E se Deus quiser, a gente possa ser um dos três finalistas e trazer o top destino turístico para Florínia. Mas se a gente não conseguir, né, o objetivo principal é que mais e mais pessoas conheçam Florínia. Esse é o nosso objetivo principal. E tenho certeza que se esse ano a gente não trazer, né, o top destinos turísticos para Florínia, o ano que vem a gente vai melhorar cada vez mais até a gente trazer. Jornal Hora da Notícia. Difusora e Assisite, juntos pela informação. Legal, grande abraço ao Duda, prefeito de Florínia, o Ítalo também, secretário de Cultura. O Ítalo, gente boa demais, e o Duda também. Foi um sucesso a festa em Florínia, tá bom? Explodiu o nosso tempo. O jornal acabou. Você está ouvindo Jornal Hora da Notícia. Agradecendo a sua audiência, como também a sua paciência, encerramos assim mais uma edição do Jornal A Hora da Notícia. Obrigado, viu, você que ficou com a gente conectado, ligado por mais de uma hora hoje, aqui na Difusora e no Assisite. Se Deus assim permitir, amanhã, 7 horas da manhã, estaremos juntos, firmes e fortes, para mais uma edição do HN, o A Hora da Notícia.
Dividida a Rede. Você fica agora com a programação da Difusora. Tá chegando ele, Padre Pedro Henrique, com a Hora do Padre. Ao meio-dia tem Regiane Santos, com o Jornal Rotativa Sonora. No fim da tarde, meu canhotinho de ouro preferido, Professor Ulisses. Ele chega com muita opinião e informação na Revista Eletrônica de Informações, o Jornal 17ª Hora. E você continua agora com o maior e melhor portal de informações de Assis e região. É lógico, eu estou falando do portal Assis City. Ninguém ganha no pique do Assis City, que tem muito conteúdo para você também na sua plataforma, nova plataforma, assiscity.com.br, tá bom? Gente, obrigado demais pelo carinho. Foi ótimo. Que vocês tenham um ótimo dia dos namorados. Agrada a sogra e o sogro, é porque vocês vão deixar as crianças hoje para ficar com o sogro e com a sogra para valer aquele Valley Night gostoso. Eu, como é minha sina e meu destino, vou comemorar o aniversário da minha sogra no Dia dos Namorados. Beijo no coração e tchau, tchau.